Muito bem, meu irmão, minha irmã, paz e bem a você, né? É com grande alegria que estamos aqui mais uma vez, pedindo a intercessão de Nossa Senhora, né? Nossa Senhora de Fátima, Santa Teresa d'Ávila, São João da Cruz, todos os santos e santas do céu, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoai a nossa ofensa, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixei cair em tentação, mas livrai do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogais por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. A você o meu abraço, meu carinho, e vamos, né, partilhar. Você pode pegar na sua Bíblia Isaías, né, lá no livro de Isaías, capítulo 43. Isaías 43. Que é que vai falar para nós a palavra de Deus, Isaías 43, né? Então pegue a sua Bíblia. Nós vamos partilhar a palavra de Deus, Isaías 43. A palavra de Deus, Isaías 43, versículo 1 em diante, né? O título da leitura diz: Deus vai restaurar Israel e suas testemunhas, né? Deus veio exatamente para isso. Vem para que todos tenham vida e vida plenamente. Jesus Cristo, né? Veio para destruir as obras das trevas, para dar uma vida nova. E aqui no livro de Isaías, ele vai restaurar aquele povo sofrido, né? Aquele povo que sofreu tanta sequela, né? Pelos rei faraó do Egito e tantos outros, né? Que massacraram o povo de Deus. Então, o livro do profeta Isaías, ele vai dizer: E agora, eis o que diz o Senhor, Deus falando ao seu povo. Agora Deus fala com autoridade mais ainda, ele dizendo: Aquele que te criou, Jacó, e te formou, Israel, não temas, eu te resgato. E eu te chamo pelo nome, tu és meu. Se atravessar as águas, estarei contigo, né? As águas estarei contigo, e os rios não te submergirão. Se caminhar pelo fogo, não te queimarás, e a chama não te consumirá, porque o seu Senhor, teu Deus, o Senhor, teu Deus, do Egito eu dou o teu resgate. A Etiópia e Sabá em compensação, porque tu és precioso aos meus olhos, porque eu te aprecio e te amo, né? Permuto o reino por ti, entrego nação em troca de ti, fica tranquilo, pois eu estou contigo. Do Oriente eu trarei a tua raça, e do Ocidente eu te reunirei. Devolvei, direi ao centurião, ao meu dia, não retenha. Traz meus filhos da longínqua paragem, a minhas filhas do confim da terra, todos aqueles que eu criei, que traz o meu nome, que eu criei para a minha glória. Versículo 7. Todos aqueles que traz o meu nome, que eu criei para a minha glória. Então, meu irmão, minha irmã, esse Deus se revelando profundamente, Deus mostrando a sua grandeza, o seu amor para mim, para você. Deus dizendo para nós que Ele nos ama. O amor de Deus é especial, é um amor fraterno, é um amor que zela, que cuida do seu povo, né? Esse pastor que orienta, que está ali presente quando ele vai dizer: Eu te resgato e te chamo pelo nome. O Senhor nos resgatará, nos arrancará da mão do inimigo, né? O Senhor nos trará de volta para a luz que é Cristo, né?
O Senhor, como ele vai dizer, aquele que te criou e te formou, Israel. Tu não deve ter medo, pois eu te resgato. Meu irmão, minha irmã, não importa o estado de vida que você se encontra, né? A sequela que está dentro do seu coração, tenha certeza de uma coisa: Deus te ama e Deus te resgata. Deus quer te libertar. Deus quer arrancar você do estado de o estado decadente que nós nos encontramos com o seu amor. Esse amor que nos atrai, esse amor que nos faz nos encontrar com a pessoa de Cristo, né? A Bíblia, nós sabemos que ela é a palavra de Deus, e desde do Gênesis, lá no primeiro livro de Gênesis, a Bíblia ela traz, ela se concretiza no Novo Testamento, se encaixa no Novo Testamento em Jesus Cristo, né? Esta promessa de Deus para nossas vidas, essa promessa de salvação, essa promessa de unificação, de graça e de bênção para você. E você é chamado, né, através de Deus, através do seu batismo, você é chamado a dar, a nos dar esse sim para Deus. Deus nos deixa livre, dá a liberdade. Mas a liberdade, não podemos usar da liberdade para o estado de libertinagem, né? Porque Deus é amor. E quem ama busca praticar o bem, busca retribuir esse amor. Então você deve, devemos retribuir esse amor a Deus do tamanho que ele nos concedeu, que foi um amor grandioso. O amor de Jesus Cristo por nós, ele foi ao extremo, né? São Paulo vai dizer, Jesus nos conquistou pelo preço do seu sangue, pelo poder, pela crucificação na cruz. Quando ele vai falar, São Paulo vai dizer: marido, amai vossas esposas como Cristo amou a igreja e se entregou por ela. E aonde foi que Jesus se entregou? Na cruz, né? O sangue derramado dos cordeiros na antiga aliança, né? Jesus derramou o seu sangue, né, única vez, assim para nos redimir, para nos inserir novamente de volta ao convívio, né, com ele. E como diz São Paulo, as cartas aos Coríntios, capítulo 6, ele vai dizer, né, outrora tu fosse isto, né, mas tu fosse lavado com o sangue do Cordeiro, pelo poder do Espírito Santo de Deus. E lá ele vai dizer: glorificai a Deus no vosso corpo, porque o teu corpo é templo do Espírito Santo de Deus. Então esse Deus presente nas nossas vidas constantemente, esse Deus que diz para você que te resgata, que te liberta, que te cura, que te salva, ele veio para nos salvar, né? Deus veio para nos salvar, para dar uma vida nova. E por isso, muitas vezes nós caímos no desespero. Nós, às vezes, caímos, vamos dizer assim, na falta de fé, na falta de confiança nesse Deus que nos ama profundamente. Por isso, meu irmão, minha irmã, vendo essa leitura, eu digo para você que Deus lhe ama profundamente, que você é amada de Deus, que você é amado de Deus. Não importa, meu irmão, o estado que você se encontra, saiba que Deus te ama do jeito que você é. E Deus quer o teu resgate novamente, o teu convívio novamente com Ele, né? Que você volte, busque ao Senhor. Permita que Ele entre no teu coração e faça essa restauração grandiosa na sua vida. Como diz a palavra, como Deus é protetor, esse Deus que ama, ele é um Deus protetor, um Deus ciumento, que ama os seus filhos e tem ciúme, né? Quando ele vai dizer, interessante, ele diz: se atravessar as águas, estarei contigo e os rios não te submergirão.
né? Não tenha medo. Não fique amedrontada por diante de algumas situações que acontecem no dia a dia da nossa vida. Confiamos na graça de Deus, né? Sabemos que nós não temos um grande problema. Nós temos um grande Deus diante do nosso problema. Isso sim, né? E ele vai confirmar isso dizendo para nós, né? Porque eu sou o Senhor teu Deus, chamo tu Israel, teu Salvador. Eu dou Egito em teu resgate, a Etiópia e Sabá em compensação, porque tu és precioso aos meus olhos. Deus está com o olhar direcionado para você, meu irmão, minha irmã. Deus olha para você com um olhar amoroso. Esse Deus que apaixona, esse Deus que nos ama de uma forma tão grandiosa, que se colocou na cruz para te salvar, para te libertar da escravidão, para te libertar das correntes que te aprisiona, do mal que tenta nos afastar da graça de Deus. Esse Deus, meu irmão, que está aqui para nos amar, como diz a própria palavra lá no São João, Evangelho de São João, o Verbo se fez carne e habitou no nosso meio. Essa palavra, né? O Verbo se fez carne e habitou em nosso meio, meu irmão. E quando você pega também aqui Isaías, no versículo 17, ele diz assim, né? Se eu vou olhar o 16, né? Eis que diz o Senhor, aquele que abre uma passagem através do caminho em meio às ondas, né? Aquele que faz abrir uma passagem no mar, através do mar, em meio às ondas. Foi o que Deus fez quando tirou aquele povo lá do Egito, escravo pelo rei Faraó, conduzido por Moisés e Arão, né? Deus abriu o mar vermelho e aquele povo passou com segurança. Você vai ver na história bíblica que os cavaleiros, os soldados do rei Faraó veio perseguir eles, e quando chegou, o mar engoliu todos eles e o povo de Deus passou ao pé enxuto. A proteção de Deus. Deus deu água para eles beber. Moisés tocava na rocha e jorrava água pura para aquele povo beber. Todos os dias o Senhor dava o maná, o alimento necessário para aquele povo. E muitas vezes nós continuamos ainda nessa incredulidade, incrédulos, né? Preocupando, preocupações exageradamente com o que vai ter, o que não vai ter, o dia de amanhã, isso, aquilo, outro. Meu irmão, nós estamos nas mãos do Senhor. Ele diz que cuidará de você. Se entrarem pelo fogo, não te queimará, porque estou contigo. Se caminhar pelas águas, o Senhor não te submergirão, porque estarei contigo, para te segurar, para te proteger. Esse Deus que nos apaixona, que você deve sentir essa paixão por Deus, esse amor grandioso, né? Esse Deus que diz assim: eis-me aqui, meu filho, eis-me aqui, vinde a mim. Vós todos que estão cansados, fadigados, eu vos aliviarei do vosso cansaço, da vossa fadiga. Está lá em Mateus 11, 28. Jesus pedindo o teu fardo, a tua dor, a tua tristeza. Está lá. Mateus 11, 28. Né? Então, esse Deus que quer, que te dá, quer renovar a tua fé, quer renovar teu compromisso de amor para com Ele. Agora, para isso é preciso que nós permitimos Deus entrar nas nossas vidas. Nós precisamos permitir, deixar que Deus faça em nós. Para isso você precisa abrir, escancarar o seu coração e dizer: Senhor, eis-me aqui, entra na minha vida, Senhor. Transforma o meu coração, já não consigo viver essa vida velha, essa vida miserável. Mas eu peço, Senhor, que tu transforme a minha vida. Que mude, Senhor, a minha vida. Eu quero me libertar, Senhor, de toda essa opressão. Diga, olha o que disse o cego Bartimeu: filho de Davi, tem compaixão de mim.
Gritou, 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 até Jesus escutar o clamor daquele homem. E ele foi de encontro àquele homem. Jesus foi de encontro àquele homem. E disse: O que tu queres que eu faça? Meu irmão, quando você pedir, acredite que Deus vem em teu socorro. Não fique pensando: ah, eu pedi, o Senhor não vai dar, o Senhor te dará no tempo certo. Tem um salmo que vai dizer: com choros e lágrimas semeamos, mas com grande júbilo colheremos os frutos. Diante da tua dor, diante do teu sofrimento, diante das tuas angústias, saiba que você vai superar tudo isso, porque Deus está contigo e Deus nunca te abandona. Deus nunca abandona os seus filhos. Lá no livro de São João vai dizer que Deus entregou todos nós a Jesus para que nenhum se perca, né? Por isso que Jesus nos ama, se ofertou na cruz para nos salvar, para nos libertar. Meu irmão, minha irmã, nós confiamos em tantas coisas. Precisa confiar na graça de Deus. Precisa agora você confiar na misericórdia do Pai. Precisa agora você crer na bondade de Deus e dizer: Senhor, estou aqui. Estou aqui, Jesus, com todas as feridas, com todas as misérias, com toda a podridão, com toda a sujeira, estou aqui, Senhor, e quero me reconciliar contigo. E quero, Senhor, fazer essa aliança de amor contigo, Senhor, para que tu entre na minha vida, Senhor, para que tu mude o meu comportamento, para que tu restaure esse templo do Espírito Santo que há em mim, Senhor. Eis-me aqui, Senhor. Eis-me aqui, Senhor. Né? Faça-se em mim, Senhor. Faça em mim, Senhor, aquilo que tu queres fazer. É mudar? Muda, Senhor. É transformar a minha vida? Transforma. Por isso, meu irmão, nunca tenha medo de permitir que Deus transforme a sua vida. A sua vida transformada, pode acreditar que vai ser grande bênção na sua vida. Você vai ter paz, você vai ter tranquilidade, você vai dormir em paz, né? O que é que adianta ganhar o mundo inteiro e perder a sua própria vida? Diz a palavra de Deus, né? Aí nós preocupamos com tantas coisas, com tantas coisas fútil, e às vezes nós não preocupamos com o mais necessário, que é a nossa salvação. Mateus 24, ele vai dizer uma coisa para nós em relação, ele vai dizer: vigiai e orai, vigiai e orai, porque nós não sabemos o dia e a hora que o Senhor virá, né? Então é necessário nós estar em vigilância, sabendo que esse Deus que amou, mas o Deus de amor, ele também nos alerta. Ele nos alerta dizendo para nós, Mateus 24, 42, ele vai dizer: vigiai, pois, vigiai, pois, porque não sabeis a hora em que virá o Senhor. Se soubesse que o pai de família soubesse que hora viria, da noite viria o ladrão, ele vigiaria, né? E não deixaria ser arrombada a sua casa. Por isso, estai também, esteja também preparado, porque o filho do homem virá na hora que menos espera. E quanto, meus irmãos, diz assim, quando a gente fala de busca de Deus, de conversar, diz assim: não, eu só vou me converter quando eu tiver não sei quantos anos, quando eu tiver isso, quando eu tiver aquilo. Não, meu irmão, não deixe para amanhã o que você pode fazer agora. Faça agora, porque o amanhã não nos pertence. O amanhã não pertence a mim nem você. Faça hoje. Busque se converter hoje, busque mudar de vida hoje, busque a sua mudança agora, porque a palavra de Deus, ele diz: vigiai e orai, porque você não sabe que hora virá o Senhor para nós, né? Nós não sabemos. Se nós soubéssemos que ia acontecer essa pandemia, nós
o mundo inteiro tinha se preparado, né? Ninguém sabe. As coisas acontecem de uma hora para outra, porque só Deus conhece o futuro. Só Deus sabe o que vai acontecer amanhã ou depois, né? Por isso eu digo para você, meu irmão, seja um homem vigilante. E o que é um homem vigilante? É um homem que se volta o coração para Deus, que busca tudo aquilo que Deus tem dado para ele em oração, na intimidade da palavra, na Eucaristia, na vida sacramental, na graça de Deus na tua vida. Desperta você que dorme. Cristo te ilumina. Saia do comodismo, saia dessa vida mesquinha, miserável. Muitas vezes nós continuamos vivendo uma vida mesquinha, miserável. E Deus não quer isso para mim nem para você. Deus quer que você seja um homem santo, um homem de Deus, um homem repleto do poder do Espírito Santo. Um homem que possa fazer diferença. Por isso que ele vai dizer para nós, o próprio evangelista em Mateus 24, ele vai dizer: vigiai, seja um homem vigilante, observador, cuidando, tenha cuidado, porque nós não sabemos o dia de amanhã, nós não sabemos que hora virá o Senhor. A pessoa disse: não, eu só vou buscar o Senhor quando tiver com 80, 90 anos, e será que chegamos a isso? Né? Buscamos agora. Se você tem a oportunidade de rezar o teu rosário agora, reze. Se você tem a oportunidade de ler a Bíblia agora, leia. Se você tem a oportunidade de fazer adoração, adore. Se você tem a oportunidade de renunciar, renuncie. Porque o Senhor está te dando a oportunidade, meu irmão, minha irmã, de ser diferente desse mundo. Esse mundo cruel, né? Esse mundo cheio de mazelas, cheio de situações, de riscos, que leva. Por isso que muitas vezes o nosso coração está voltado mais para os bens materiais, prazeroso, do que próprio para a vida de santidade, uma vida que agrada o coração de Deus. Mas nós estamos voltados muito para o bem financeiro, a matéria. E uma coisa eu quero frisar aqui, porque muitas vezes nós buscamos simplesmente aquilo que nos agrada, aquilo que nos preenche o nosso ego, né? Deixamos isso de lado. Volte para esse Deus que te ama, para esse Deus amoroso, para esse Deus que deu a vida pela tua vida, que derramou seu sangue por você, para libertar você da escravidão do pecado, libertar você da morte, para lhe dar uma vida nova, para lhe dar uma vida plena da sua graça. Por isso, meu irmão, minha irmã, você precisa ter e desejar no teu coração a vontade, o desejo de ser santo. Não simplesmente o que eu desejar e não buscar, é necessário que eu busque. A oração é uma ação concreta na nossa vida e tem que ser uma ação diária. A cada dia você vê o que eu preciso hoje mudar. O que eu preciso hoje fazer de bom, de melhor, né? Diante de tantas realidades desse mundo, né? Diante de tanta realidade, o que eu preciso fazer para o próximo? O que eu preciso fazer em Deus, nesse Deus que disse para mim, que está ao meu lado, que me protege, que me guarda, o que é que eu estou fazendo pelo reino de Deus, né? Como batizado, como crismado, como a pessoa que frequenta, participa das coisas da igreja, o que é que eu estou fazendo pelo reino de Deus? O que é que você está fazendo pelo reino de Deus? Pela sua igreja? Para aquilo que Deus tem te confiado a cada dia? Né? Como é que está os teus talentos que Deus te deu, meu irmão? Ele vai dizer, aquele homem que recebeu os talentos, aquele que foi negligente com o talento de Deus, Deus tomou dele, deu para aquele que tinha mais,
E ele levou uma surra e foi jogado no buraco, no inferno. Né? Às vezes nós temos medo de falar dessa realidade. Acho que o inferno é coisas da antiguidade. Não! A palavra de Deus deixa bem claro. O Senhor separará os cabritos, né, das ovelhas. Separará os bons dos maus. Não estou dizendo aqui que fulano... Não! Estou dizendo que o próprio Deus é quem faz isso. Né? A partir do momento que você não aceita, que você rejeita, nunca rejeita a palavra de Deus. Nunca rejeite a misericórdia do Senhor na tua vida. Lembre-se, nunca rejeite a graça de Deus para você. Deixa Deus tocar no teu coração. Abra um pouquinho da porta do teu coração e permita Jesus entrar na tua vida. Né? Não faça como aqueles jovens, aquelas pessoas que foram curadas e só um voltou para agradecer. Nós somos essas pessoas. Queremos cura, queremos milagre, queremos isso, mas não queremos mudar. Não queremos nos converter. Ah, Deus é amor. Sim, Deus é amor e Ele mostra o seu amor. Mas Deus é justo. Né? A misericórdia de Deus é grande? É. Sem sombra de dúvida. A misericórdia de Deus é grandiosa na sua vida. Por isso que Deus te alerta, por isso que Deus me alerta, por isso que Deus me chama a mudar, arrancar, rasgar essas vestes velhas e tomar posse de uma veste nova, uma veste cheia do poder do Espírito Santo, uma veste cheia da presença de Deus, que possa testemunhar a graça do teu batismo. Né? Como cristão, tu é chamado a testemunhar Jesus Cristo na tua vida, aonde você estiver. E quantas vezes nós temos sido negligentes ao testemunhar Jesus Cristo? Né? Até ter vergonha de carregar, de levar consigo um crucifixo, uma medalha, a Bíblia. Né? Tem vergonha? Não, meu irmão, não permita isso na sua vida. Não deixe que o mundo te engane. O mundo, ele nos engana. Lembre-se disso. Olha lá, Mateus, se não me engano, Mateus 3, vai falar que Jesus é colocado lá no monte, no período, né? E lá ele é tentado. E o que o inimigo oferece? Ele te entrega todos os reinos da terra, tudo que há, né? Jesus não aceita. Então, para você ver, meu irmão, que nós devemos buscar as coisas de Deus, as coisas do céu. Você precisa, eu preciso fazer essa experiência de Deus na minha vida. Fazer essa grande experiência de amor de Deus na minha vida. E agora eu peço que você estenda a tua mão e diga comigo: Senhor Jesus Cristo, nesse exato momento, Senhor Jesus, eu permito tu entrar na minha vida, Senhor. Eu permito tu entrar no meu coração, transformar a minha vida, transformar o meu coração, restaurar todo o meu ser, Senhor. Eu permito, Senhor, tu entrar e fazer uma mudança radical na minha vida, Senhor. Eu não quero ser mais aquele homem velho, apegado às coisas fúteis da vida, buscando ostentação. Não, Senhor, eu quero agora viver uma vida voltada para a tua graça, voltada para a tua presença, porque eu descobri, Senhor, que tu me ama. E com esse teu amor, Senhor, grandioso na minha vida, eu quero contribuir, eu quero retribuir esse amor, Senhor. Eu quero permitir que tu entre na minha vida, entre no meu coração, Senhor. Cura as fraquezas da minha alma e me dê a força, Senhor, para que eu possa resistir toda ação do mal, toda ação que o mundo tem tentado, Senhor, destruir as nossas vidas, as nossas almas. Por isso eu te peço, Espírito Santo, concede a minha graça, a fortaleza. Vem, Espírito Santo de Deus, conduzir o meu coração, conduzir a minha vida. Por isso, meu irmão, minha irmã,
Volta o teu coração para Deus, porque Deus te ama. Volte a sua intimidade com Deus, porque Deus te ama. Volte, busque, né? Pare, stop, né? Para, deixe de fazer a besteira que fazia, deixe de fazer aquilo que você andava fazendo, para, volta um pouco e dê permissão agora a Jesus te conduzir, permita que Jesus conduza a sua vida, conduza o seu coração, permita. Pare tudo aquilo que você estava fazendo que não era do agrado de Deus. E tantas coisas nós fazemos que não é do agrado de Deus. Para. Stop. Né? E vamos nos aproximar do Senhor. Como diz aqui, vigiai, porque não sabeis a hora e o dia que o Senhor virá. Meu irmão, minha irmã, nós estamos vivendo um tempo de mudança. Mudança em todos os aspectos da nossa vida. Social, profissional, em todos os aspectos. Nós estamos vivendo um tempo de mudança. E essa mudança ela tem que acontecer na proporção que você vai colocando o seu coração diante do coração de Deus. Não é para amanhã, não é para depois da manhã, é agora. Você pode, mude. Mas eu ainda tenho algumas coisas pendentes. Pois é nessas pendências que você vai mudando, que você vai moldando, transformando. Olha aquela música. Eu quero ser, Jesus amado, como barro na mão do oleiro. Permita ser esse barro nas mãos de Deus. Deixe que Deus lhe modele. Que Deus transforme, que Deus tire a sujeira que está dentro do nosso coração, na nossa mente, contaminada por toda pornografia, por tantas coisas ruins que nós temos ouvido, que nós temos assistido, que nós temos visto. Permita Deus fazer essa limpeza geral no teu coração. Permita Deus entrar na tua vida e escancarar todo o teu ser. Permita Jesus habitar em você, porque Deus é amor. Ah, mas Deus já está em mim. Sim, pela graça do batismo, você é templo de Deus. Mas o que é que estamos fazendo com o templo de Deus? Muitas vezes nós estamos fazendo coisas absurdas, coisas feias, coisa terrível. Pense. Faça uma reflexão e você vai detectar todo o mal que nós temos cometido perante o Sagrado Coração de Jesus, perante o Sagrado Coração da Virgem Maria, perante a igreja, perante a sociedade, perante as pessoas que convivem. Reflita, lembre-se, vigiai e orai. Porque nós não sabemos o dia e a hora que o Senhor virá. Deus é amor? É. Isso eu não tiro. Não podemos tirar. A certeza que Deus nos ama está acima. Que Deus é amor, que Deus é misericordioso, mas Deus é justo. Né? Por isso que Deus vai dizer também para nós. Eu vos amo e eu entrego nação, reino em troca de ti. Aonde tu entrar, eu estarei contigo para que tu não te afogue e não te queime. Eu te chamo pelo nome, tu és meu. Mas vigiai e orai, porque você não sabe o dia e a hora que virá o Filho do Homem. Que Deus te abençoe, meu irmão, minha irmã. É, dê o seu like, né? Compartilhe, se inscreva no canal. Obrigado por você até assistir até, né? Assiste todo, né? E se você gostou, né? Deus falou ao teu coração, gostou não, que Deus fala o teu coração através dessas palavras,
Né? A verdade é essa. Não é questão de eu gostar ou você gostar. É aquilo que Deus quer falar para nós. Né? O meu querer é uma coisa, o querer de Deus é outra. O seu querer é um, o querer de Deus para você é outra. Né? Então, compartilhe. Tá certo? Dê um like, um joinha. Se inscreva no canal. Tá certo? Rezando essa Ave Maria, pedindo que a Santa Mãe de Deus nos abençoe e nos proteja. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que Deus te abençoe, meu irmão. Forte abraço. Deus te abençoe. É isso mesmo, né? Obrigado por você ter chegado até o final desse vídeo, ter assistido, né? Quero desejar a você meus agradecimentos, né? Que Deus te abençoe.